Olá pessoal, eu sou Dira Paz e quero convidar todos vocês para participarem da campanha do financiamento coletivo para a finalização do curta-metragem A Cabana, da Bárbara Sturm. É um projeto muito lindo, muito bem executado, que merece ser bem finalizado. Esse roteiro começou a ser escrito há 9 anos atrás, dentro de um estímulo de perceber que as relações podem ser de conexão, de interesse. Quando eu conheci meu marido, o André, e a gente começou a desenvolver uma parceria que a gente tem até hoje. Eu tive esse impulso de escrever sobre um casal que está há muito tempo junto, vai se distanciando, continuando junto dentro de uma casa, porém 2 pessoas sozinhas. E é um filme onde a gente está buscando assim um lugar que dialogue também com as expectativas que o roteiro propõe, que é o desencontro entre esse casal, e esse desconforto a 2 é uma coisa que traz uma intimidade, que traduz muito relacionamentos. O filme fala sobre relações e sobre as pequenas ou grandes diferenças, onde de fato a gente pode se encontrar e onde há o desencontro. Então, acho que dentro de uma forma inteligente e fabular que ela escreve e está construindo esse trabalho, acho que a gente pode penetrar em camadas hipersensíveis e obscuras da alma e, de alguma maneira, a gente se revelar ou mostrar a dificuldade de comunicação, a incomunicabilidade. Agora que a gente filmou, a gente parte para a montagem, para encontrar, né, essa narrativa, voltar para o roteiro, construir, né, esse audiovisual. Depois vamos para a finalização, para a pós-produção de imagem, de som. O nosso trabalho na pós-produção é de retocar um efeito de fumaça que já foi produzido no set e aplicar um efeito narrativo no rosto de um dos personagens. A gente está bastante orgulhoso do trabalho, tendo a certeza de que o resultado vai ser incrível. Para nós é um desafio fazer esse filme. Tem uma dificuldade inerente ao filme ser muito silencioso, ao filme ter muitos olhares. Acho que o som tem um papel narrativo muito mais do que descritivo nesse projeto. Ainda se exige muito esforço, exige muito empenho, que a gente vê uma equipe toda aí trabalhando, 25, 30 pessoas envolvidas num projeto, com toda a dificuldade material para realizar. Então, pessoal, vamos ajudar a colocar esse filme na telona? Contamos com vocês. Cadê? Vai! 1, 2, 3, 4, tem que gritar ou não? É com alegria? E aí? E aí? É sério?